E olha, um comerciante foi vítima de um assalto ontem na cidade de Cambé e foi alvejado por um disparo de arma de fogo. Os bandidos confundiram ele com segurança. Na verdade, o senhor que foi baleado foi buscar a esposa no estabelecimento comercial da família, quando por pouco não perde a vida. Não, dá vontade de pegar aí. Explodiu o mundo, porque você vê assim, você de bem, nunca fazer mal ali, hein? Você vê isso em troca. Revolta, tristeza, uma mistura de sentimentos que expressa bem o que essa jovem comerciante está sentindo. Depois que o marido dela quase morreu durante uma tentativa de assalto. O roubo foi nesse mini mercado localizado no Jardim São Paulo, na cidade de Cambé. Já estava, o estabelecimento já estava fechado. A gente só estava abrindo a porta para os clientes irem saindo para ir para a sua casa. Foi nesse momento que os bandidos chegaram? Sim. Na verdade, eu não vi. Como a porta estava fechada, e meu irmão ficava na porta para abrir a porta e os clientes irem saindo. No que um cliente saiu, ele deu voz de ação. A vítima estava em frente ao estabelecimento comercial conversando com a funcionária de uma farmácia que fica aqui nas proximidades, quando os dois bandidos chegaram e deram voz de assalto. Achando que Luciano se tratava de um segurança, um dos bandidos efetuou vários disparos de arma de fogo, acertando um tiro nas costas de Luciano Bini, de 41 anos de idade. Ele foi levado para a Santa Casa de Cambé e transferido ontem à noite mesmo para o Hospital Evangélico. Segundo a família, Luciano escapou da morte por um verdadeiro milagre. Ele nasceu de novo. Ele só não ficou paraplégico também por Deus. Ficou 1 milímetro da coluna. Visivelmente abalada e ainda bastante assustada, Viviane Valarini se revolta com tamanha brutalidade cometida pelos marginais. Dá vontade de pegar aí. Explodiu o mundo, porque você vê assim, você de bem, nunca fazer mal ali, hein? Você vê isso em troca por você ser honesto. Os marginais fugiram no Palio Azul, sem levar nada do estabelecimento comercial, mas tiraram sossego e tranquilidade de quem vive só para o trabalho. Continua, né? Para quem fazer isso com ele, né? Vai parar, vai daí, vai fazer o quê? Que a nossa vida é isso, né? E se ele não tivesse levado o tiro, era meu irmão. Que meu irmão estava na cabeça. Muita judiação, né? Muita covardia também por parte desses bandidos. O pessoal trabalha, acorda cedo, trabalha o dia inteirinho. Quando está fechando o estabelecimento comercial com toda dificuldade por conta dessa crise que instalou no país, vem um bandido praticar um assalto e quase tira a vida de um pai de família. Os assaltantes, por enquanto, não foram presos ainda, mas eu tenho certeza, com a Polícia Civil, com os investigadores eficientes que nós temos, felizmente, na cidade de Cambé, esses marginais devem ser colocados atrás das grades o mais rápido possível.